Fala galerinha, tudo certo? Hoje a gente vai ter mais uma aula, ok? A aula de hoje vai ser sobre imunologia, então vem comigo. Hoje a gente vai trabalhar mais ou menos com o que a gente entende por sistema imune, ou seja, a maneira como o corpo combate corpos estranhos que vêm a entrar nele. Então nós vamos ter três pontos principais para essa aula. A gente vai ter vacina, antídoto, também conhecido como soro, e a gente vai falar dos nossos gloriosos remédios, que tanto ajudaram a humanidade a sanar algumas doenças, etc. Então, o que é que a gente vai ver hoje? Primeiro, a gente vai ver a dualidade que existe entre vacina e soro, as coisas que existem entre elas e as diferentes características que fazem com que a ação delas duas seja diferente, tanto no momento em que elas são aplicadas, quanto futuramente para o nosso organismo. Então, vamos começar primeiramente com isso. Inicialmente, a gente tem a vacina, algo que tem sido bastante contestado, que não estava nos planos, né, da comunidade científica ter que reexplicar o que é uma vacina e para que serve, não é verdade? Então agora a gente tem aqui vacinas. Vacinas foram grandes avanços científicos, certo? Que possibilitaram aí um aumento da expectativa de vida, a erradicação de várias doenças. Então quando a gente entende vacina, a gente precisa entender um ponto-chave e principal. Nós vamos ter aqui micro-organismos atenuados. Ou seja, o que isso quer dizer? Quer dizer que esses micro-organismos vão estar presentes ali na vacina, mas eles vão estar atenuados, muitas vezes dormentes, em estágio de dormência, inativos. Ou seja, a vacina leva o próprio agente da doença muitas vezes. Por quê? Quando você pega esse agente da doença, atenua ele, inativa ele, coloca ele no nosso organismo, ele vai gerar uma sensibilização. E o que é ser sensibilizado? É quando você sente que é algo estranho, que é algo diferente, e isso vai fazer com que o teu corpo gere uma resposta para isso. Mas como ele está atenuado, ele não vai te causar doença, porque ele está inativo. Então, quando você toma a vacina, seu corpo vai se sensibilizar pelo agente estranho, mas não vai sofrer a doença porque ele está inativo. Então, ele não vai te causar doença. Né? Não faria sentido se houvesse doença com vacina. Mas, às vezes, a pessoa vai no posto de saúde tomar uma vacina, por exemplo, para gripe, e no outro dia fica o quê? Gripado. Né? Por quê? Alguns organismos desses atenuados conseguem retroceder, deixar o estado de inativação e por isso causam alguns sintomas da doença que ele deveria evitar, mas ele não te causa doença, não vai te matar com a vacina, certo? Não faria sentido, tá? Então, com essa sensibilização do teu sistema imunológico, você produz algo para combater esses organismos que estavam no teu corpo, só que inativos, que é o que a gente chama de anticorpo. E esse anticorpo vai gerar uma memória imunológica, uma memória para o seu corpo. Ou seja, quando esses micro-organismos no ar vierem te infectar novamente, você já vai ter uma memória e vai combatê-los, certo? Não importa quantas vezes você sofre isso. Agora vamos entender o ponto de vista do soro, já é diferente, porque o soro é o que a gente conhece como antídoto. Ou seja, você vai receber anticorpos já prontos, certo? E eles vão combater de imediato o antígeno. O antígeno nada mais é do que o corpo estranho. Tá? Vamos colocar aqui, ó, corpo estranho. Então, este corpo estranho que entrou no seu organismo, ele vai ser identificado e você não tem uma memória para combatê-lo. Então, você precisa tomar um antídoto para combater imediatamente este antígeno, este corpo estranho. Só que se você já receber os anticorpos prontos, depois que esse combate acontecer, eles vão acabar, você vai ficar bom e pronto, porque você já recebeu pronto, então você não sabe produzir aquilo. Então isso quer dizer que o seu corpo não teve uma sensibilização, então você não teve uma memória imunológica, você não gerou esses anticorpos. Então, se você voltar a ser infectado, você vai sofrer novamente os sintomas, porque você não tem um combate já pronto.
como acontece no caso da vacina. Ou quando você tem a doença, por exemplo, e você desenvolve naturalmente esses anticorpos, certo? Como, por exemplo, no caso da catapora, por exemplo. Você pega a catapora uma vez e depois você não pega mais, porque você desenvolve anticorpos para aquela bactéria, ok? Então, a gente tem exatamente isso. Essa é a diferença entre vacina e soro. Esses são os mecanismos, certo? Que eles agem dentro do nosso organismo, gerando uma memória do sistema imunológico, produzindo anticorpos que sempre vão ser lembrados pelo seu corpo na hora da infecção, ou te dando anticorpos já prontos. Então, como a gente já entendeu isso, agora a gente vai para outra parte, que é algo mais comum do nosso dia a dia, que são os remédios. Os remédios, eles podem atuar de duas maneiras, eles podem ser classificados de duas maneiras. A primeira maneira são os remédios que nós consideramos inespecíficos, tá? Fármacos inespecíficos. E outros são os fármacos específicos. Mas qual é a diferença entre inespecífico e específico? A grande diferença entre eles é que quando a gente fala dessa especificidade, a gente está falando de como ele vai agir. Então, essa especificidade vai estar relacionada principalmente ao que nós chamamos de mecanismo de ação. Os mecanismos de ação, eles só existem por causa da especificidade dos remédios. Como nós temos um remédio inespecífico, quer dizer que ele não vai trabalhar, né, com um receptor específico para receber a informação daquele remédio, tá? Ou seja, são remédios que têm uma abrangência de atuação. Então, quando a gente fala de remédios inespecíficos, a gente vai estar falando de abrangência. Abrangência de atuação. Ou seja, o mecanismo de ação destes remédios, fármacos inespecíficos, eles têm uma característica de abrangência. Por quê? Eles não têm especificidade para nenhum receptor. Então, eles simplesmente agem de maneira mais geral. Um exemplo disso é, por exemplo, o antiácido. O antiácido vai conter fármacos que vão ser liberados ao entrar em contato com a região que ele precisa, como, por exemplo, o estômago, e ele vai controlar o pH daquela região a partir das características físico-químicas, tá? Físico-químicas do fármaco, do remédio. Já os remédios específicos, eles têm uma diferença, porque eles vão atuar sobre receptores específicos. Então, por exemplo, as células em suas membranas, elas têm receptores específicos, tá? Que disparam outras reações dentro da célula. Então, quando você tem um remédio, um fármaco, que tem uma especificidade sobre um receptor, quando ele encontrar essa determinada célula, ele vai disparar algumas reações dentro da célula que vai ser a ação dele, ou seja, o seu mecanismo de ação, ok? Então, os remédios ou fármacos específicos, eles têm a ver com receptores específicos. Ok? Então, estas são as grandes diferenças entre os principais fármacos. Um exemplo de remédio específico são os quimioterápicos para tratamento de câncer. Por quê? Quando a gente fala de câncer, a gente fala de células que têm uma proliferação muito rápida. E quando ela tem uma proliferação muito rápida, ela tem o quê? Uma síntese de proteínas muito rápida. Então, muitas vezes, os quimioterápicos, por exemplo, vão se ligar a receptores específicos na membrana da célula, que vão disparar, por exemplo, parada de síntese de proteínas dentro da célula. E como a gente sabe, proteína é vida. Parou de produzir proteína dentro da célula, a célula morre. Então, os quimioterápicos, por exemplo, são um exemplo disso, para tratar neoplasias, ok? Então, quando a gente fala disso, para finalizar a nossa aula de hoje, a gente só vai precisar entender uma coisa de biodisponibilidade. Por quê? Quando a gente trabalha nesses dois, por exemplo, aqui tem receptores específicos. Então, eu trabalho com uma dosagem específica daquele fármaco para que ele atue sobre receptores específicos. Já antiácidos que têm uma abrangência em sua ação, eles vão trabalhar a partir da biodisponibilidade, ou seja, eu preciso disponibilizar mais ao organismo para que ele possa ser suficiente para trabalhar dessa forma abrangente. Então, as dosagens vão ser bem mais altas, considerando as dosagens que a gente usa de
fármacos específicos, ok? Por exemplo, a gente tem aí vários outros que vêm ao longo da vida aumentando a sua dosagem. Por exemplo, um Tylenol. Há muito, muito tempo atrás, no século passado, por exemplo, a dosagem do Tylenol era muito baixa, né? Um Dipirona. Hoje você vai na farmácia e encontra qual dosagem? 1 grama. Se você pegar as outras passadas, já é uma diferença muito grande. Isso por quê? Por conta da biodisponibilidade. Os organismos precisam de mais disponibilidade daquele fármaco para que ele haja, de fato, efetivamente, porque ele é inespecífico. Então, a partir dessa abrangência, ele precisa de uma boa disponibilidade dentro do organismo. Ok, galera? Então, aqui a gente fecha essa discussão sobre vacina, soro e remédios. Beleza? Valeu e até a próxima!